Vitória suada, o time do Amazonas bate o Cruzeiro por 1 a 0 e garoto Neymar tá evoluindo. O time agora tá com 7 pontos a 3 da liderança, é o Campeonato Brasileiro. Vamos rumo ao título? Será que dá? Vocês estão ligados, o garoto tá evoluindo, mas ele tá empacado nesse overall de 76. Não estão conseguindo passar ali para 77, 78. A gente está treinando bastante, mas infelizmente parece que a parada tá ruim para nós. Estamos tentando adquirir uma terceira habilidade especial, que é precisão à distância. De repente, conseguindo ela, a gente consiga também evoluir mais e de repente chegar a uns 80 de over nessa temporada e, obviamente, ter a chance de jogar pela seleção brasileira. Quatro próximos jogos: temos o Fluminense na Arena da Amazônia, pegamos o Vitória no Barradão, o Corinthians na nossa arena e o Bahia na Fonte Nova. Vamos lá então para a Arena da Amazônia, esse primeiro jogo que é a quinta rodada do Brasileiro. Tá curtindo a série? Já deixa o like, já se inscreve, ativa o sininho, me siga no Instagram, nos outros Geração Gamers, o 2 e o 3, e também vire membro para ter acesso antecipado a todos os novos vídeos desse canal. Esse aí é o Google's Patch, o melhor patch para PES 2021 do mercado. Ele tá em 4K, ele tá tudo atualizado, ele tem faces, tem uniformes, tem uma penca de coisas. Se você tá vendo alguma coisa desatualizada aqui, é porque a gente tá numa série. Então, velho, é uma série, né? Vai acontecendo contratações e várias outras mudanças. Mas é essa pegada. Tem o Option File também na descrição, o mais atualizado do mercado para PES 2020 e 2021, tanto de PS4 quanto de PS5. E tudo que eu tô jogando aqui, quando você compra, você vai comprar a versão mais atual ainda, porque os caras toda semana estão metendo bala em atualizações, seja para o patch, seja para o Option File. E já tem jogado ali o Amazonas, vai chegando o garoto e o pede. Vamos lá, moleque. A gente deu uma redução na velocidade do jogo, que tava em mais um. Eu coloquei agora em menos um, porque vocês estavam comentando que tava muito acelerado, né? E realmente tava. Agora parece que tá mais real ainda, né? O estilo que os caras correm. E tá na cara do gol, tá balançando a rede do Fluminense. É gol do Amazonas, só vai. Lançamento veio ali de longe. Aí, moleque, olha só. Dominou de frente, nem deu tempo da gente chegar, já tinha bola lá dentro. Vamos ganhando mais uma jogada, tem o tapa ali. O garoto Nel pede na frente, dominou, mas tinha goleiro. Ah, foi recuo, né, velho? Cara, foi um recuo ali na cara dura e o VAR nem foi acionado, né? O VAR nem quis ver o lance. E o segundo tempo tá acontecendo com o Fluminense correndo atrás do prejuízo. Aí o chute do Renato Augusto. E a pressão não parou por aí, né? O Fluminense teve mais essa jogada. O Renato Augusto foi lançando. Bola chegou ali também para o outro parceiro, que deixou o cano na cara do gol para empatar o jogo. Falta ali, garoto Neymar, não dá para bater daí, né? Mas vamos acertar um excelente passe. E ele passou, vai receber essa bola na braba. Vem o Marcelo chegando. Moleque fintou, ficou reclamando de um toque ali, de um eventual pênalti. Mas nada, né? Segue o lance. O Amazonas tenta recuperar essa bola, bate, rebate, mas não toma. Tá difícil, cara. Eles tomaram conta realmente do jogo. Teve mais um lance, bola pro Renato Augusto, uma meia bicicleta. Não para, não para a pressão. Aí mais um lance. Começou na direita, veio o chute do Arias. E de tanto pressionar, eles fazem 2x1, cara. Tomamos a virada em casa. 2x1 pro Fluminense. Aí tem mais um lance, moleque encosta, já pediu essa, preparou o drible, vai acabar o jogo. Derrota, mano. Barradão, senhoras e senhores, o estádio Manuel Barradas. Vamos encarar o Vitória. Moleque não apareceu no jogo, né? E olha só que maneiro que tá esse estádio. Ali, mano, ao canto ali onde tem árvores. Que isso? É muito maneiro. Bola chegando. Vamos escapar aí da marcação dele. Sai pra lá, garoto. O Nel vai pra cima. Ameaça ali o drible. Vai carregando e vai perdendo. E tá ruim. Mas deu bom. Deu bom. Sobrou pra gente. Vai, mano. Vai, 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 vai. Bora, bora. Se mexe.
Garoto Nel, tocou ali pro meio, já fez a passagem, vamos acelerar esse lance. Quem sabe a jogada aqui, ó, fluiu, vai, agora bate pro gol. Para, mano, pelo amor de Deus, tinham dois ali, eu jurava que era só aquele maluco. Escanteio pra gente, vamos caprichar nessa time. Garoto Nel tá no meio da muvuca, a bola foi na segunda trave. E sobrou com a gente, hein, tá com o time do Amazonas. Vamos lá, garoto. Já pede essa, já domina, tenta ir pra cima, chamou na tabela, o tapa ali é esse, recebeu de volta, explode na barreira, sobrou, hein, tem mais Amazonas, aí o garoto Nel puxou na canhota, não passa dessa marcação do Bahia, do Vitória, aliás, vem o chute de longe, mais um, sobrou, ameaçou, deu o to... ah, cara, eu dei um passe pro meio, eu só ameacei o chute, moleque de novo. Vamos lá, tem opção ali, excelente bola, pediu, guardou! É do Amazonas! Com assistência de garoto Neymar, o craque Nel. Galera tá chamando ele aí de craque Nel. Ô passe, dá uma... ah, mano, chutaço, né? Golaço. O time tenta escapar, o moleque tá por ali. Vamos ver essa movimentação. Tô contigo, irmão. Dominou já e vai pra cima. Vai acreditando. Traz ela pra linha de fundo. Marcação do Vitória só vem. O moleque carrega. Ih, rapaz! O cara tem família, garoto Nel. Fintou dois, fintou três. Falta nele! Tá danadinho, garoto. Olha o corte. Um pra lá ficou no chão. Esse também ficou na saudade. Mas ele deixou o pezinho ali pra fazer a falta. Tem bola na área. Vamos ver qual é dessa parada. O moleque tá no movimento. Ah, para que ele deu esse passe. Para que esse foi a cobrança de falta. Ridículo. Ganhamos escanteio, hein? Tem lançamento pra quem, mano? Pra quem? Ah, quase deu certo. Deu certo. Sobrou. Vai, garoto. Vai pra cima deles. Tenta o drible. Caiu, pediu o pênalti. Não. Não. Juizão não vai dar esse pênalti. Segundo tempo, Vitória que começa pressionando. Mas temos goleiro. Recebe, moleque. Já vamos, vai pra cima, nossa, nossa, ele tá danadinho, moleque tá abusado, tem bola chegando, tem um passe forte demais, ele matou o nosso ataque, meu Deus do céu. Lateral cobrado, garoto Nel no esquema, protege, já abre o jogo, excelente visão ali, ó, tocou de costa, vai moleque. Vai, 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 puxa na perna, canhota! Gol do Amazonas, gol de garoto, craque Nel! Ele foi na tabela, irmão, teve falta ali, o bandeira tinha dado, mas deram vantagem, a gente se aproveita! E a canhotinha do garoto! Agora, sinceramente, vamos trocar de comemoração. Contra-ataque é todinho nosso, tem inversão de jogo, o craque Nel vai chegar nela, dominou, e vem quente que vai tomar, hein, limpou, falta nele, mais uma, mano, os caras estão abusados, aí o craque Nel já bate rapidinho na área, ficou na bagunça, vamos tentar o bloqueio, é raçudo esse danado, só faltou alguém ajudar ali também, né, e só moleque que corre nesse time, já pede essa bola, craque Nel. Vai acabar o jogo, rapaziada. Grande Vitória fora de casa em pleno Barradão lotado. Torcida do Vitória vai sair chorando hoje, porque o craque Nel deu uma assistência e meteu um gol. Com essa vitória, voltamos a subir no campeonato, sétima posição. Obviamente a gente vai lutar pelo título e o Vitória caiu para a lanterna. Vamos que vamos, dá sequência aí no campeonato, voltamos para a Arena da Amazônia para encarar agora o Corinthians. É duelo contra o Timão, um dos gigantes do futebol brasileiro. Aí tem jogada, já vai fluindo, moleque já passa, já pensa, cara, a hora que eu fui tocar, velho. Mas deu bom que passou, rolou pro meio, garoto, na trave! Carimba, a trave do Timão, pra mostrar mais uma vez, né, que é raça pura que tá nesse camisa 11. A gente luta, às vezes a gente erra, ainda temos pouco overall, mas ele corre atrás, ele dá o sangue em campo. Mais uma do garoto. Vou tocar ali, ó, na braba. Vamos bater ela rasteirinha ali pro Jô. Se liga.
Não foi no jogo, mas foi bom. Foi bom, melhor ainda. Vem seguindo o lance. Um voleio. O Jô não pega o rebote. Sobra pro Amazonas. Bora que bora. O pai tá aqui, ó, sozinho, solitário. Vai, Craquinel. Tocou pro Jô, bate pro gol. Toca ele, carimba, trave. Bateu pro gol. Vai sobrando mais uma. Craquinel. O tapa ali quase que não passa, mas passou. Vem, Jô, o pai. Ô, Jô, vamos ser menos fominha e ficar ligado pra não ficar impedido. Craquinel. Carrega ela. Vai, moleque. Tabelinha, rapaz. Ih, rapaz. Já erraram um passe ali, era um bom lance. Mas o Amazonas pega a sobra, Craquinel pede. Ah, meu pai sagrado. Passou na frente. Aí, moleque, vamos que vamos. Só vem, vai sozinho. Domina Craquinel. Vai pra cima deles. Vai pra cima deles, molecão. Vai pra cima deles. Ai, deu sobra. Deu bom, deu liga. Craquinel. Apanhei da bola. A jogada do Corinthians, seguiram no lance, foram para a linha de fundo no cruzamento. Bola longe. Vamos que vamos. Segunda etapa, senhoras e senhores. Aí, Craquinel. Toca na boa para o Jô. Já passei, irmão. Vai, vai na trave, no rebote. Gol aberto, rapara. Mano, eu tentei bater chapado para não ter o risco, né, de chutar para fora. Mas tinha que ser mais forte. Tinha que ser uma cacetada ali, o goleiro buscou. É escanteio pro Amazonas. Craquinel na área. Bola pra tu, garoto. Subiu. Antes dele, o zagueirão Lucas Veríssimo. Na nova atualização, ele não tá aqui mais, né? Porque a gente começou a série e ele ainda era jogador do Corinthians. E perdemos a bola, demos o quê? O gol pro Corinthians. E Yuri Alberto arrancou. Tocou pro Guilherme Biro. O Biro bateu e fez um golaço. Bora, moleque. Mata no peito. Isso. Vamos lá, vamos acreditar, ainda tem jogo, rapaziada. Ainda tem jogo. Lançamento pra quem? Vai, Craquinel. Vai, que é tua. Na bola, velho. O juiz deu falta, cara. Pelo amor de Deus. Recebe, garoto, vamos pra cima. Capricha agora, deu o tapa. Excelente bola pra empatar o jogo. Tem escanteio, bora, moleque. Vem no capricho. É tua, é só caprichar. Bola na segunda trave, subiu, não achou nada. Ainda com o Amazonas, Craquinel no esquema. Pediu essa, preparou, deu a finta e falta. Bora moleque. Vamos achar espaço. Já soltou bola no camisa 8, pediu tabelinha. Vamos carregar pro meio, olhou. Tá de boa, recebe de volta. Dá pra caprichar no gol. O chute não fez aquela curva. Fim de papo, 1-0 pro Corinthians. E aí, manos, olha só como estamos. Mais um jogo, agora encarando o Bahia, que, aliás, a gente está fazendo uma Master League muito maneira aqui também nesse option, nesse patch, né, do Google's Patch do PES 2021. Tá maneiro, mas agora a gente tem que ganhar deles. Primeiro ataque é do Bahia ali na pressão, os caras chegando para a linha de fundo. Marcação do Amazonas está dando muito espaço, né? Ó, os caras estão conseguindo dominar, girar, virar, bater. Vem mais, ó, não para a pressão. Aí o Biel dominando, girando, tocando para o Jean Lucas. Chute para fora. Tem bola sobrando ali, vamos chegando. Ah, cara, ele quis bater sem ângulo. Era só ter cruzado. Vamos, Amazonas. Isso, garoto, abriu a jogada, vamos pra cima dessa vez, vamos chutar pro gol, né? Para de só tocar também, mano. Cara, tá faltando uma curvinha aí pra essa bola ir pra rede. Bahia novamente no ataque, terceira grande jogada deles. E olha esse lance, aí teve o chute que passou raspando a trave. Craquinel dominando essa, esperando passagem. Isso, garoto, passei no facão, mano. Ah, pelo amor de Deus, ele tocou lá pro lateral, mano. Era 1-2, era eu e ele ali nesse esquema. Vai acabar o jogo, já deu tempo, né, juiz? Achei que ele ia dar mais um ataque pro Bahia. Tô passando sozinho, hein? Se inverter essa bola e ele inverte, mas inverte forte. Vai, Craquinel. Ian Carlos marcando. Craquinel vai pra cima. Vai, meu garoto, chama na tabela, toca. De novo, eu toquei de novo, o cara insiste em bater, era só devolver pra mim. O treinador tá de sacanagem, velho. O treinador do nosso time, ele tem que fazer os jogadores tocarem a bola também. Não adianta só a gente deixar alguém ali de boa e o cara errar tudo.
Aí vai de novo. Agora vai defesa. O Bahia pega garoto. Craque Nel rolou pro meio da bagunça. Vamos ter escanteio. E o moleque na bola, hein? Não vou bater direta. Vamos meter ela fechada. Goleiro tira de soco. Craque Nel no rebote. Já domina. Vamos esperar a marcação. Ela vem. O craque traz. Ele olha. Rola pra trás. Vamos de novo. Calcanhazinha. Já perdeu a jogada. Ainda bem que foi falta. Daí é com o Craque Nel, rapaziada. Craque Nel na parada. Vai, meu garoto. Capricha. Bateu e guardou. Catch me if I fall. Gol do Amazonas. Craque Nel na cobrança de falta. Sensacional do molecão. Botou lá na rede o nosso primeiro gol de falta. Vamos segurando essa pressão e tentando dar uma saída agora. Erraram tudo ali, mas o Amazonas ainda tá com a posse. Vem bola. Tô sozinho, irmão. Ah, que isso. O cara tá metendo lançamento ali com a gente vencendo o jogo. Ao invés de trabalhar a jogada. Vai acabando a partida. Vamos lá, Craque Nel. Voltando aqui pra ajudar os trancos e barrancos. O moleque vai se esforçando. Ih, rapaz. Acabei chegando atrasado ali, vou tomar cartão amarelo. Segundo amarelo da nossa carreira. E vai acabar o jogo, Bahia tá vindo de novo acreditando. Craque Nel se esforçando pra chegar ali. Vamos, protege o cara, tenta a bola por cima, afasta a defesa. Vai acabar o jogo, não acaba. Juiz não quer acabar. Vamos, Craque Nel. Desarma, garoto. É isso, é raça. Isso é raça, mano. Independente se a gente tá pistola com o sistema de jogo do time, mas a gente vence. E o nosso goleiro aí foi o craque do jogo. Fez várias defesas. Voltamos a subir. Oitava posição. A gente tá oscilando muito, né? Uma vitória, uma derrota, uma vitória, uma derrota. Moleque já tem 10 gols aí no campeonato, na temporada, aliás, em 19 partidas. E é isso, né? Fizemos o nosso primeiro gol de falta. Craque Nel jogando bem, tá tentando melhorar o overall. A gente precisa disso urgentemente pra, mano, conseguir uma vaga na seleção, né? A expectativa de evolução dele tá aí, ó. Ainda pode subir nessa temporada, mas, cara, danado, hein? Tá danado. É uma série realmente muito realista, porque não é aquelas que você já tá com 18 anos e 90, 100 de over. Aqui, mano, tá muito mais difícil e, ao mesmo tempo, emocionante. Esse aí é o Gogos Pet, o melhor do mercado. Adquira agora, é versão pra PC do Pet, mas também tem o Option File que atualiza tudo. Tem Série A, Série B, Série C, tem também campeonatos estaduais como o Paulistão, né? O Paulistão tem. É o Option File pra PlayStation 4, PlayStation 5 e tem a versão dele de PES 2020 e 2021. Tamo junto, é nóis e até a próxima!